Olá, como vão? Tudo bem? Aqui estamos nós mais uma vez em mais uma, na verdade, a sexta edição do nosso projeto Pensar Entre Amigos, que é um projeto dos canais Salvador, Voz do Deserto e Rangel Ademir. Então, estamos aqui com os nossos membros para conversar, para bater um papo bem descontraído. Como sempre, a dinâmica é um pouco diferente, ou seja, é casa de mãe, porta aberta, então as pessoas podem entrar e sair na hora que elas quiserem. E, enfim, é uma dinâmica um pouco diferente das lives que nós geralmente fazemos na quarta e na quinta, porque o Rangel faz a live dele amanhã. Aproveito para convidar cada um de vocês. E nós fazemos a nossa tradicional live Quinta Salvador na quinta-feira. Então, essa é uma live um pouco diferente, um pouco mais dinâmica, mais descontraída, enfim. A primeira coisa que eu pergunto a vocês é: imagem, som, ok? A maquiagem tá ok, chapinha tá ok, tudo ok. Só falta saber se o som e imagem estão ok. Se alguém puder depois sinalizar pra gente, ótimo. Bom, Ok, tá ok? já Já viu vi aí? aqui. Bom, Tá ok. perfeito então. Bom, hoje nós vamos falar sobre cruzamento de plantas raras ou polinização de flores raras. É um vídeo que o Rangel postou no canal dele tem mais ou menos, acho que uns 30 dias, alguma coisa assim. Então, como sempre, a gente vai estar vendo o vídeo do Tio Cabeça de Plantonete e depois, assim que o vídeo acabar, a gente começa as discussões aqui no, na nossa live Pensa Entre Amigos. Aproveito para pedir a você, se você ainda não deixou o seu like, dá tempo, é só apertar um botãozinho. Se não é inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva. Se quiser participar de uma forma mais direta, uma coisa mais participativa, torne-se membro dos nossos canais, tanto do Salvador Adênio quanto do Rangel Adênio. Somos canais quase que chipófagos, é um grudado no outro. Então, vamos partir aqui para o nosso vídeo de hoje. Eu acho que são mais ou menos 17 minutos, né, tio? E aí a gente aí passa para abrir para todo mundo aqui. Mas, de qualquer maneira, deixa eu chamar os amigos, porque fica mais tranquilo. Pronto, todo mundo aqui conosco. Hoje nós temos, por enquanto, a Márcia, né? Que ela se titula Maria, mas o nome dela, na verdade, é Márcia. É, temos a Tânia, temos o Fernando e temos o tio Rangel, que está aqui conosco também. Daqui a pouco outras pessoas vão chegando, outras vão saindo por aí. Bom, de qualquer maneira, então, a gente vai estar assistindo ao vídeo do tio Rangel. E assim que acabar o vídeo, não saia, não vá embora, que a gente vai começar a discutir, a conversar, a debater sobre o que nós vamos ver no vídeo e outros assuntos mais. Eu soube, inclusive, que até receita de bolo de chocolate. Então fique aí que você vai gostar da nossa live de hoje. Enfim, então vamos partir para o filme. Olá, eu sou o Rangel Adênio e falo de Feira de Santana, na Bahia, a princesa do sertão. No nosso vídeo de hoje, vamos estar falando sobre polinização e resultado dessas polinizações, né? Eu vou estar mostrando para vocês algumas polinizações que eu faço aqui, como eu faço, né? Cruzamentos de cores, né? E cruzamentos de genética gigante, né? Plantas que têm característica de se desenvolver mais. Estou falando aqui desse mar de vagens, né, que vocês estão vendo aí. E roda a vinheta. Polinização manual é muito simples de fazer, né? Você retira o pólen do estigma, né? Vocês estão vendo eu retirar, e vou colocar no ovário, a parte de trás do estigma, né? Onde está localizado o ovário, onde se encontram os óvulos, né? Da planta, que receberão
tipo pólen, né, gerando as vagens, né, subsequentes. Nesse vídeo vocês vão estar vendo o cruzamento de cores especiais. The Healing with the Sound. Abd el-Hakim mora no Egito e é um... Eu gosto de retirar as anteras, né, para facilitar a entrada do pólen, né? Na verdade, basta retirar uma, né? Você suspende, quando você ouve o estalinho, ela já está solta, né? Então facilita. Se você deixar ela ali sem remover, vai te dar muito trabalho, né? Você pode colocar entre elas, mas te dá muito mais trabalho para executar essa função, né, de colocar o pólen nos ovários das rosas do deserto. Essas flores da pomegranate foram retiradas, né, da minha matriz, que cede material genético para os enxertos, né? Isso acontece com bastante frequência aqui no viveiro, né, de eu retirar essas flores, né, especiais para não atrasar o crescimento, né, do material genético dessas plantas. Então eu termino doando também para as plantas de mix, né? Então elas terminam recebendo também doação de pólen especial, além dos cruzamentos especiais, né? Então, como tem bastante flor, eu sempre estou retirando e doando para as flores do mix, né? Então sai muita coisa boa também no mix. Uma coisa que vocês notarão ao executar a polinização em suas rosas do deserto é que as flores dobradas ou triplas, né, ou multicamadas são muito mais difíceis de polinizar, né? Até para rasgar a pétala ou cortar, né, para quem prefere cortar. Eu prefiro rasgar a pétala, né, até pela quantidade que eu faço, é bem mais fácil. E também porque depois que você faz a polinização, a flor vai cair. Então não tem porquê esse trabalho, né, de cortar, né? Mas se você tiver pouca planta, tudo bem, você pode fazer. Eu não faço por opção. Observem as anteras, né, dessa flor. Como é bem diferente, né, das corriqueiras, né, aquelas anteras fininhas, essa são bem mais largas, né, diferente. Thank you.
preste atenção. Vou te mostrar o porquê você não deveria fazer o exame de toque. Eu uso o bom e velho palito de dente pela facilidade de trocar, né, de palito de polinização para polinização, né, até para evitar a contaminação por VM e algum outro fator, né, que possa estar gerando problema para as plantas, né. A questão do pincel também pode ser utilizado, nada contra, né? Mas eu prefiro estar usando o palito de dente, né? Por poder descartar. Eu sempre utilizo álcool nas mãos, né? De planta para planta, e troco de palito com grande frequência. No pincel você não pode estar fazendo isso, né? Trocando com bastante frequência se você vai lavar com álcool ou com o cloro, né, a água sanitária, ele vai levar um tempo até secar. Então, você fazer em quantidade, acho bem mais prático o palito. Uma grande dificuldade para quem está iniciando as polinizações é manter o pólen preso no palito. Então, o conselho que eu te dou é, quando você for iniciar as polinizações, você quebra uma folha e mela a ponta do palito naquela seiva, né, que vai verter ali daquele pedacinho de folha que você quebra. E daí por diante você segue fazendo as polinizações normalmente. Era noite quando Ana ouviu gritos e o barulho das metralhadoras.
escutei algumas pessoas falando que o palito não seria o ideal, né, para fazer as polinizações, que o palito destruiria, né, o sistema reprodutor da flor da rosa do deserto, né, o estigma, né, o tubo polínico, que faria um estrago ali por dentro. Né, e isso cai por água abaixo pela quantidade de vagens que vocês estão vendo aí, todas elas polinizadas com palito. Não tem nada aí de outra forma, é tudo com palito. Então, se você faz da maneira correta, você usa a pressão correta para fazer, dará certo com palito ou com pincel ou qualquer outra coisa que você queira fazer. Se você fizer com pincel também, você fizer da forma errada, termina por machucar também. Você pode pressionar e aquela parte de ferro do pincel machucar também a parte reprodutora da planta. Uma última observação que eu quero fazer é que vocês observem a quantidade de folhas amarelas que tem nessas plantas, né, que estão com bastante vagens. Isso é super normal. A partir do momento que a planta começa a ter vagens, que ela precisa nutrir essas vagens, ela começa a dispensar as folhas. Olha essa planta como é que está de vagens e folha praticamente nenhuma, né? Ela utiliza energia para as vagens e dispensa as folhas. Então, algumas pessoas me procuram desesperadas que as suas rosas do deserto estão perdendo as folhas, se elas vão morrer porque estão com a vagem. Então, não tem problema nenhum, é super normal. Espero que tenha gostado do vídeo. Se não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado de todos os novos vídeos, né? Aos sábados e as lives das quartas-feiras. Caso queira contribuir com o canal de uma forma mais efetiva, se torne membro, é baratinho, né? E você terá vantagens especiais, né? A partir de janeiro teremos sorteios especiais para os membros, né? Todo mês será mês de aniversário para os membros, né? Temos um grupo de WhatsApp para os membros, temos também os nossos bate-papos de segunda-feiras e diversas vantagens, né, que temos para os membros. Vale a pena conferir. Um forte abraço e fiquem com Deus. Pronto, pronto, pronto. Aqui estamos nós de volta. Bom, assistimos aí ao vídeo do Tio Rangel. É um vídeo bem interessante sobre polinização, onde ele mostra em detalhes, né, de uma forma bem, bem clara como polinizar. Como ele falou, torne-se membro, que nós temos aqui sorteios, temos tudo. Aliás, hoje é dia de sorteio. Hoje nós vamos ter aqui vários e vários e vários sorteios. Então, hoje vai ser uma belezura. É muito bom. Bom, vamos lá então. Então, vamos conversar sobre polinização. Tio, quer começar então? Foi você que fez o vídeo, você é o pai da criança, então... Fale aí pra gente. Foi um vídeo, né? Boa noite a todos, boa noite a galera que tá assistindo, nossos amigos, já vi vários amigos aí no chat, um abraço para todos que estão aí, né? Um vídeo que eu fiz assim para meio que desmistificar, sabe, Amaury? Essa questão da polinização, muita gente não consegue, e enquanto eu tava falando ali, né, eu procurei fazer imagens em macro, né, mostrando... Como se deve fazer, né? De onde tira o pólen, onde coloca e tal. Mostrei algumas polinizações especiais aí, né? Das sementes de cores especiais saem desses cruzamentos. Mas a ideia, basicamente, era isso, né? Para desmistificar e mostrar que você pode fazer com qualquer material, né? Porque já surgiu algumas pessoas dizendo, né, que o uso do palito destrói o estigma, que não sei o quê. Isso é balela, isso é conversa. Você dá para fazer com tudo, né? Com pincel, com o que você achar melhor e dá certo.
Com o pincel também, se você terminar forçando ali, né, pegar na parte de ferro, termina estragando também. Então, tudo é a maneira com que você faz, né? Dá para fazer com tudo, desde que você tenha os devidos cuidados. Eu, é como eu explico, eu optei por pelo palito. A Mauri mesmo usa o pincel, Valmor usa o pincel. Eu utilizo o palito porque, no meu entender, eu consigo descartar mais vezes, entendeu? Cada polinização ali que eu faço, pego duas plantas, faço, dali eu descarto aquele palito, né, dou uma limpada na mão com álcool e segue fazendo, né, para ter um controle melhor, né, não tá tendo muito contato entre muitas plantas, né. É bom, porque você termina passando pólen para várias plantas, né, você diversifica aquele pólen ali por diversas plantas, até planta que você não imaginou, pólen que você não imagina que colocou ali, você termina colocando. É uma vantagem? Mas tem a desvantagem do contato sem preservativo, né, com várias plantas, né, a promiscuidade termina gerando doença, né, o vírus. Então, assim, eu tenho tido muito cuidado com relação a isso, sabe, no plantel, né, para tentar diminuir. A gente faz o que está ao alcance, né, Mauri? Faz o que dá, mas, assim, em resumo do vídeo, é para mostrar que é fácil, né? Como a Mauri já fez também o vídeo, é muito fácil. No começo, quando você tenta, que você começa a fazer, não vai dar certo. Para mim, foi a mesma coisa, não deu certo. Eu falei, rapaz, esse negócio de polinização só dá certo nos vídeos que eu vejo, porque também eu tinha uma flor, duas, né? Terminava não tendo pólen suficiente, as plantas novas e tal. Mas depois, quando começou a fazer, também comecei a fazer, acabou o problema, né? Dá certo, toda vez que a gente faz, é uma ou outra que não pega. Mas é basicamente isso, é muito fácil, gente. Dá para você polinizar, dá para brincar com isso aí, dá para estar criando cores novas, né? Em casa também. Né? Eu sempre estou brincando aqui e esperando, né? Agora eu estou esperando. Antigamente as plantas saíam, cortava tudo para fazer encher, não tinha tempo de ver, mas agora eu estou guardando as crianças aqui, para vendo algumas sementes, né? Uma parte das sementes eu sempre tiro uma parte para mim e vendo outra, né? Geralmente as sementes eu faço assim, eu divido, né? Que ela tem os dois lados, essas espécies, os cruzamentos especiais, eu tiro um lado para mim e o outro eu vendo. Mas é basicamente isso. E você, tio? Aí eu sei que você faz com pincel. É bacana, utilizo, também. Eu utilizo o pincel, exatamente, até pela razão que você acabou de falar. O pincel, ele tem a vantagem que é de você estar misturando constantemente todos os pólenes. Então, na verdade, você termina levando um pouco de cada pólen para uma quantidade maior de flores. E com isso, a diversidade, teoricamente, vai ser muito maior. Geralmente, eu tenho dois pincéis. Né? Mas não tem os dois pincéis por conta do descarte. Não é por isso não. É porque, às vezes, quando você começa a fazer a polinização, você vai fazendo, as cerdas do pincel começam a ir abrindo um pouco. Aí eu pego e troco o pincel. Tá certo? Só por isso. O pincel, eu acho ele interessante, porque ele termina simulando realmente a pata de uma abelha. Então, é bem, bem legal. E eu acho que você termina, entre aspas, gastando menos pólen para fazer a polinização propriamente dita. Mas é como você falou, pode ser o pincel, pode ser paletinho de churrasco, pode ser o palito de dente, enfim, cada pessoa termina se adaptando de uma forma... Espeto de ferro, né, Mauri? Espeto de ferro, serrote, chave de fenda, tá valendo tudo, não tem problema nenhum, desde que você consiga fazer. O que eu acho interessante, que a gente também venha falar aqui, é que existem dois tipos básicos de você, duas formas básicas de você fazer a polinização. Uma, o Rangel falou, e é a que ele faz, também é a que eu faço, e é a que eu acredito que a maioria dos produtores faça, que é o que a gente chama de polinização destrutiva, porque nós destruímos a flor, ou seja, a gente rasga a flor porque o intuito é polinizar. Então, é aquela coisa, você quer um omelete, tem que quebrar o ovo. Tá? Então, a gente geralmente faz rasgando a flor, porque, como o Rangel falou, é muito mais rápido e termina sendo muito mais fácil. Então, essa é uma, talvez seja uma dica importante. Se você está começando agora, não tenha pena, tá? Rasgue a flor, você vai ver
o órgão sexual masculino ou feminino mais facilmente, você vai identificar o pólen, vai ser mais fácil. Agora, existem outras formas, que é ou você abrindo uma janelinha, né, você faz um corte com a tesourinha e abre uma janela no fundo da flor, que você vai ter acesso também aos órgãos sexuais e você depois vai ter a sua flor ali direitinha. E tem outra forma, que é você retirando o pólen pela frente da flor e botando o pólen para, na frente da flor também. E você não danifica a flor em nada. Inclusive, depois a Tânia vai falar com a gente, porque a Tânia é uma das malucas que faz dessa maneira. Como diz outro, não tem o que fazer, ficar lá 2 horas pegando o pólenzinho para colocar. Mas a parte boa é que a flor fica intacta, tá certo? Então, como o Rodiel falou, é prática, apenas prática, não é difícil. Agora, existem, não vou dizer que são regras, mas talvez eu diria que são alguns aconselhamentos, né? Que seria o quê? Comece com flores de pétalas simples. Se você está começando agora, use flor de pétala simples, que é mais fácil de você ver, é mais fácil rasgar a flor, você chegar aos órgãos sexuais, você identificar, é bem mais fácil. Se for multipétala, começa a complicar. 3, 4 camadas, aí é um mangue, porque fica um monte de pétala, é terrível. Aqui, quando tem 3 camadas, eu simplesmente arranco as 2 camadas de fora e rasgo a última camada, então rasgo logo tudo, porque é mais fácil. Porque se você estiver começando, eu acho também que você deve seguir essa linha de começar com as pétalas simples. Mas vamos lá, me fale uma coisa aí, dona Tânia, me conte aí como é que você poliniza as suas flores. Tu já falou, né? Boa noite, gente. Eu não gosto muito de estragar minhas florzinhas, não, né? Eu acho que justamente por isso, que elas também não gostam de ser estragadas por mim, porque normalmente quando eu rasgo ela, por incrível que pareça, por ser mais fácil, eu nunca consigo polinizar elas realmente. Elas nunca vingam. Já quando eu vou pela frente, direitinho, puxando o especilho e indo ali na frente, eu consigo sempre com que ela fertilize e nessas vasezinhas. Inclusive agora, essa semana eu fiz, né? E fui fazer naquela observação da tua aula, no qual tu estava falando com a gente, Amaury, em fazer o teste, em botar em mais de um buraquinho daquele ali. Então, eu consegui botar, mesmo pela frente, eu consegui botar em 2 buraquinhos. Aí, por coincidência, a flor caiu e quando fui ver essa semana, ela tá vindo com 3 vagenzinhas, né? Não sei se vai segurar, porque eu estava fazendo tratamento de ácaro, né? Por mais que a gente tente botar por baixo, mas como a minha bomba é um pouquinho grande, às vezes só pisca. Não sei se vai segurar, mas se segurar, ela está vindo com 3, sem danificar. Agora, sem dúvida, quando é pétala tripla, né, dá mais trabalho. Então, eu não consegui ir pela frente. Foi justamente aquela que eu estava falando para você, da LM201, onde umas flores vêm com os 2 sexos, né, o masculino e o feminino, e onde outras dela vêm só um sexo feminino. Então, nessas daí, algumas eu consegui fazer só a janelinha, para não danificar ela, e consegui fazer, mas teve outras que, mesmo rasgando, não consegui. Então, eu fui lá pela frente e cortei ela toda, né? Aí, essas daí, não, realmente eu tive que cortar. Mas as simples, todas elas foi pela frente. Tirei e botei tudo nelas pela frente. Entendi. Dá mais trabalho, mas dá para fazer. Mas eu acho o seguinte, Rangel... Eita, Rangel, amor, e aí tá começando a ideia. Tudo a mesma coisa. Né? Tudo são cabeça de cotonete. Tudo cabeça de cotonete. O que é interessante é que quando você começa logo, realmente dá trabalho. Mas depois fica fácil, se torna fácil, é bem mais rápido. Você
Você consegue tirar o pólen pela frente? Eu tiro sempre com palito também. Eu sigo mais essa linha do Rangel com palitinho, porque fica mais fácil você depois jogar fora para não arriscar caso você tenha alguma planta e não contaminar outra, sei lá. Aí logo no início eu tinha dificuldade, né? Agora sai mais rápido, eu vou conseguindo fazer mais rápido. Só nessa LM, que ela tem normalmente as petralas dela são deformadas assim quando você abre por dentro, são poucas as que não são, mas a maioria são. Aí você realmente tem que rasgar as pétalas, senão dá para você fazer tudo pela frente. Aqui tem um que tá cheio de lágrimas também, mano. Aqui no pincel, tudo no pincel. Mas é como o Rogério falou, não importa se é no pincel, se é no serrote, o que importa sempre é que você consiga. Conseguiu, tá valendo do mesmo jeito, né? Algumas pessoas sentem um pouco de dificuldade. E eu acho que a maior dificuldade, na verdade, que eu noto, que eu percebo conversando com as pessoas, é o dilema entre abrir mão ou não da fruta. Esse é um dilema que eu vejo constantemente. Então as pessoas, poxa, vou rasgar a fruta, mas aí eu vou perder minha flor. E ela vai Ah, cair. A flor exatamente. depois de De polinizada qualquer vai cair. forma você vai perder a Vai fruta. cair. Entendeu? Então, nota assim, Rangel, as pessoas, Até se aliás, não polinizar, né? Até se não polinizar, ela vai cair. Pois é, mas esse é um dilema que é bem interessante, porque, olha só, as pessoas não podam por conta das flores. As pessoas não polinizam por conta das flores. Então, você termina ficando meio que engessado. É bem interessante essa coisa das flores. Mas, Diga. deixa eu falar só um pouquinho. Pois não. Mas no meu caso, não é nem questão das flores em si, porque eu já peguei planta minha cheia de flor e fui lá e puf, te cortei o olhinho com as flores todinha, cheia de botão. É porque, para mim, sei lá, é coisa de maluco. Eu acho mais fácil pela frente, eu acho um pouquinho das coisas difíceis. Então, Mas eu acho também, eu por já exemplo, que rasguei quando. minhas plantas, minhas flores todas e. Para mim, o mais fácil é ir lá pela frentezinha, como fosse uma Era beninha, e isso que eu ia lhe poliniza. falar. Eu acho que a partir do momento que você já se especializou, digamos assim, em ir pela frente da flor, retirar o pólen, conseguir colocar o pólen, aí se torna bem mais fácil, né? Porque você já se condicionou, na verdade, a isso, aí fica mais tranquilo. Né? A Márcia já fez polinização? Já fiz sim, mas só consigo. Boa noite, gente. É Maria, Maria Márcia, tá bom. Já fiz, mas consegui só nas simples. Nas multipétalas, não consegui sequer achar o pólen, pra vocês terem uma ideia. Eu não consegui mesmo, eu acho. E rasgando a flor, eu não sei por quê. Eu acho que não cheguei até o fim, sei lá. Eu não consegui fazer. Agora, fazer igual a Tânia aí é só sendo uma praga do Egito mesmo, como ela é. Porque pela frente, sinceramente, não tem combate. É só sendo doida mesmo. E isso é coisa da Tânia. Eu vou te Maria, dizer, viu, Maria? continue fazendo, Maria. Eu tentei Você duas vai vezes conseguir. pela frente Pois também, é. Maria, e desisti. Digo, não dá para fazer isso pela frente, não. Você é doido. Já não enxergo bem. Ainda fiquei lá Pois olhando, meu irmão. Chega uma hora é. Não, aqui, a que eu já questão tô. aqui é o seguinte, tudo que eu faço aqui. Qual é o meu pensamento? Eu tento fazer linha industrial, entendeu? Linha de montagem industrial, que é tudo em larga escala. Se eu for fazer esse processo, ou aquele de cortar, é legal, é bonitinho. Cortar ou fazer pela frente, beleza. Eu quero ver, assim, para vocês notarem assim o que eu estou falando. Eu não consigo polinizar as flores que eu tenho fazendo desse método de rasgar. Eu não consigo fazer todas. Perde-se muita flor, entendeu? Porque tem um time. Né? Dessa floração. Então eu procuro, no meu caso aqui, é fazer a linha industrial, fazer o mais rápido que eu posso para aproveitar muita flor que eu tenho, né? Aí não, eu e não consigo fazer as polinizações aqui do que eu tenho. Perde muita coisa porque não dá tempo. Tanto eu e Ju fazendo aqui ao mesmo tempo, não dá tempo. Pior que a gente faz muita, mas perde muita flor. Então é muito assim, se você tem como fazer como Tânia, tem como fazer, dá certo, vale muito a pena, né? E para Maria aí, Maria, você tentou pouco ainda, viu? Continue tentando que vai dar certo, não, Tânia?
fazendo. É, talvez tenha sido isso mesmo. Faça mais vezes. É porque assim, é, no começo, termina a gente não conseguindo. Não é, Tânia? As primeiras vezes, a Mauri, o próprio Fernando aí, não. A gente tenta no começo e termina. Ela não fez nem 200 ainda, tio. Pois é. O caso é Mauri e Rangel. Quando Maria for fazer essa polinização, ela tem que deixar a taça de vinho do lado. O problema é que ela vai fazer com a taça de vinho. Aí onde é que tá o problema? Ô, Tânia! Caramba! Maria, eu vou fazer um. Eu discordo de Tânia, viu? Eu discordo. Eu acho que às vezes que você conseguiu foi porque você estava com bom vinho do lado. Mas é isso que Tânia está falando. Exatamente. Oh, Maria, eu vou fazer um convite aqui no ar. Você vai fazer o seguinte: quando estiver aqui, eu vou preparar as plantas, né, para floração. Aqui agora já está acabando. Aquela floresta de vagem que vocês viram já praticamente acabou. Né, daqui, a do viveiro está começando agora, vai começar a abrir agora, está começando. Aí o que é que acontece? Eu vou preparar as plantas aqui novamente, né? Que dá para fazer mais uma linha de montagem aqui de semente antes do inverno. Daqui para lá dá para fazer. E eu vou lhe convidar para você passar aqui uma semana polinizando. Aí você só vai sair com problema de coluna. Mas aí você vai sair, você nunca mais vai perder uma polinização. Alan, tem um rapaz aqui em Feira, Alan, que ele cultiva também. E no começo ele tinha dificuldade e tal, e eu viajando, né? Aí quando eu viajava, eu chegava para ele e disse, Alan, tem flor lá à vontade para você treinar. Quer treinar, vai ser bom para você e bom para mim. Né? Quando sair nas vagas, você leva umas de brinde. Poxa, ele vinha para cá, picava o pau aqui, eu ensinei como é que fazia, ele disse, pronto, é desse jeito. Toda vez que quiser vir, meu pai já abre a porta aqui para você, você pica o pau. Oxe, não perde uma hoje. Tá o craque das galáxias aí na polinização. Mas é isso mesmo, é prático. É fazer, insistir. É. Não tem outro caminho. Não pode existir Rangel. Na primeira... Treinar. Oi, Tânia. Tu não tem jeito, né? Tu, além de explorar a Ju, agora tu quer explorar a Maria. Rapaz. Mas você não notou... Nessa, não. Você notou, Tânia, tá que isso foi na maior classe, né? Vou convidar você, que é para você vir aqui. É no Lelê. É, só na maciota. Não precisa entregar, né, Tânia? Ela não deixa passar uma, não, né? Internacional, Lelê. Tá vendo, Maria? Pode dizer. Agora, Maria, quando você vier para cá, você vai o seguinte, você fica 3 dias em Rangel, fica 2 aqui, entendeu? E aí, dá pra agora tem uma coisa, viu, Maria? Lá em Amauri, você sabe fazer bung jump ou então... Caramba! Lá para polinizar, você vai ter que fazer rapel, viu? Meu Deus! Vai pendurado. Eu vou pegar as voadoras e vou botar tudo em terra para você fazer a polinização. Ai, ai. E o Fernando? Fernando já tentou polinizar, Fernando? É, boa noite a todos, né? Boa noite, Fernando. Sim, né? Eu estou polinizando umas aqui, né? É, na maioria simples, porque foram as que tem floridas aqui no momento. E sempre eu tenho, né, destruído as flores, né? Porque como eu acho muito difícil, né, fazer aquele cortezinho lá na frente, né, tirar o pólen, né, sem deixar ele cair e depois levar ele para outra flor, colocar tudo direitinho ali, é muito difícil. E eu, principalmente eu, tenho uma perca de visão muito grande. Se eu já rasgo o máximo possível para encontrar o pólen, imagine só fazer aquele cortinho. É triste, deve ser... A Tânia deve usar uma lupa, né, Tânia, na hora que você vai fazer aquilo ali. Deve colocar uma lupa ali, ficar olhando direitinho. Eu uso 2 pincéis, né, porque eu pego o pólen de uma flor, coloco num pincel e o outro eu pego com a outra, aí eu saio transferindo de um para outra para não misturar. Eu tipo assim, porque eu quero ver qual vai ser a floração quando elas florirem para ver, né? Porque eu vou fazer o quê? Sempre dessa forma. Então, eu, por enquanto, não tive dificuldade, não, mas eu faço dessa forma. Aí a flor fica destruída. Eu curto ela ali os 3 dias e pronto.
Depois de sair, acabou a flor. E você já conseguiu o êxito? Você já conseguiu algumas vagens? Sim. Estão ali, estão crescendo. Estão crescendo ali. Vamos ver como é que elas vão se desenvolver, né? O crescimento. Tem algumas ali que lembra na outra live eu falei, né? Que elas estavam se desenvolvendo devagar. E eu acho que era um pouco mais, era a pressa mesmo. A gente quer fazer tudo para ontem, né? Isso aí. Mas elas começam realmente devagar. Depois elas dão um pique, estacionam, porque elas vão amadurecer e aí já não crescem mais. É, outro probleminha que a gente sempre vê em relação às vagens é, aliás, em relação a tudo dentro desse tipo de cultivo de roça deserta, é a ansiedade. Né? Então, a ansiedade talvez seja o que mais atrapalha. Então, é o maior inimigo que tem. Uma senhora, como é o nome dela, meu Deus? Ela me dizendo que conseguiu fazer pela primeira vez, ela conseguiu fazer a polinização, estava muito contente, estava muito feliz, enfim. E todo dia a mulher ia lá para ver o diacho da vagem. O que aconteceu? Ela terminou perdendo a vagem. Porque ela mexia na vagem, mexia, a vagem quebrou verde. Ou seja, todo o trabalho que foi feito, toda a alegria foi por água abaixo. Meu então, a gente Deus. Tem que ter um pouco de calma. Gente, olha só, uma vagem demora mais ou menos entre 45 até 120 dias para amadurecer. A depender do tamanho do porte de sua planta mais cedo, a depender do porte do tipo de semente, um pouco mais longo. Então, você tem que ter paciência, tá bom? Né? Não tem como acelerar esse processo. Senão, vai dar zica no final. Não é isso, tio? No final, já era. Perde todo o trabalho. As suas elas geralmente estão em ponto de colheita com quanto tempo? A média de 3 meses três aqui, meses, tio. Né? Mas varia muito de planta para planta. Varia muito do clima que ela vai passar, da nutrição que você vai fazer. Né? Se você nutrir menos a planta, ela vai ter mais dificuldade no enchimento dessas cápsulas, né? Falar aqui como os agrônomos falam. Sim. Outra coisa interessante que você falou também, vale a pena a gente frisar, é o seguinte, você tem que se programar para fazer a sua polinização para estar colhendo de preferência essas vagens antes do inverno, tá bom? E no inverno é a hora que a gente deixa a planta ó, descansar, ficar de boa na lagoa, tá bom? Geralmente aqui, o que é que eu faço? Eu tenho que colher as vagens antes do inverno, por quê? Porque eu ainda... Depois que eu faço a colheita das vagens, não sei se você faz isso aí, tio, eu poto todas elas. E aí o que acontece? Quando entra no inverno, elas já estão todas podadinhas, tudo bonitinho, vai ficando ali, dá aquela dormência, geralmente fica de boa. Aqui a gente não tem geralmente problema de temperatura muito baixa, se bem que no ano passado choveu aqui horrores. Né? Não teve temperatura, mas teve umidade. Mas teve muita umidade, exatamente. Umidade então, relativa do ar muito alta. Muito alta, exatamente. Eu dei sorte, porque como eu podei, né, nas que eu podei, eu tive muito pouca incidência de fungo. Nas que eu não podei, teve muito fungo, porque chovia, fazia sol, aquela coisa toda. E aí, geralmente, quando eu saio do inverno, que começa a primavera, pronto, aí acabou a supera doce, porque... Ela começa a emitir os galhos todos e é muito rápido, já vem florada e por aí vai. Então, é muito interessante que você se programe para fazer a sua polinização, tá bom? Isso vale para tudo, a poda, tudo direitinho, porque às vezes as pessoas ainda não entendem, ainda não tem muita informação, aí o cara chega e vai podar a planta, poda quando? Podou em maio. Aí logo depois vem o inverno, aí já era, como disse o tio Rangel. Aqui eu costumo podar, o pessoal não gosta muito não, eu podo no inverno, porque aí ela já vai emitindo os galhos dela, quando chega na época da primavera, pau quebra aqui de flor para tudo quanto é lado, não tem perda de tempo. É isso que eu faço. Eu tudo faço no poda, time, aqui é tudo no time. Eu faço a poda exatamente um pouquinho antes do inverno, eu colho as vagens e aí já faço a poda. Minhas matrizes de mix aqui, as plantas que produzem as plantas de mix, já estão muito altas. Então, o que é que aconteceu esse ano? É, com as cargas muito grandes de vagem, começou os galhos a descer, né? Porque fica muito alto, ele não tem como sustentar.
Passou o período agora da segunda, elas vão produzir mais uma vez. Passou, vai todo mundo ser podado, vai ser todo mundo reduzido, para poder sustentar melhor essas vagens, não ficar pendurando, entendeu? Será que ela não é a pendente, tio? É a pendente de vagem. Eu mostrei uma vez para você, não foi, Amorim? Eu disse, será que essa planta é pendente, Amorim? Vagem, tinha tanta vagem que eu tive que botar uma madeirinha para segurar. Eu tô com essas que estão assim também, bicho, já tô tudo e pesa, ligado, a vagem pesa muito, né, cara? Pesa demais, é o que mais pesa. Flor, você vê que às vezes uma carga de flor, essa planta mesmo aqui, é uma planta que tá aqui atrás, é a Intimate Secret. Ela dá em buquê, né? E é um vermelho intenso, então... Quando ela dá a floração, ela pendura geralmente, bota a cara para baixo. Esse galho era para cima, né? Como a minha matriz, a matriz dessa planta, eu perdi, cara. Apodreceu, se quiser, planta de semente aqui do viveiro. Mas aí tinha algumas que estavam para vender, eu tirei. Essa é uma das que estavam para vender, virou matriz. Uhum. Eu já fiz um cavalão grande. É o que eu digo, né? Que eu estava falando esses dias aí, que o pessoal às vezes tem uma planta exclusiva e fica segurando, ah, não vou vender, a minha planta é só minha. Aí se eu não tivesse, né, feito enxerto ou não tivesse onde buscar, isso é bobagem. Tem que passar para frente mesmo, divulgar por aí, que na hora que a sua matriz se morrer, você tem onde buscar. Exatamente. Lembrando que daqui a pouco a gente vai ter sorteio, né, tio? Opa, já está aqui, ó. Quem é que vai ser o ganhador? Eu. Tem semente de cruzamento especial, tem semente de gigante, tem mix. Aí, olha, Maria, o meu, teu, de Fernando, já estão ali. O meu, teu, de Fernando. E o tio tá lá também, cheio de pacotinho, viu? O tio tá cheio de pacotinho. O tio tá cheio de pacotão que não deu nem pra separar ainda. Tá no pacotão ainda, né, Mauri? Tem nada não, Mauri. Pode sortear, que depois você manda o pacote todo, manda metade dos pacotes pra gente. A gente manda o pacote inteiro. Exatamente. Pacotão de mil. Pode vir a azulzinha, pode vir a mini. Pode vir essas aí. A gente tem os pacotinhos já separados aqui. É tudo separadinho, bonitinho. Mas daqui a pouco a gente vai fazer sorteio das sementes para os membros. Se você não é membro, torne-se membro que você vai ganhar um bocado de sementes. Todos os meses nós fazemos sorteio de sementes para os nossos membros. É um mimo que a gente dá, é uma forma de agradecer, é uma forma de voltar a confiança, a felicidade que os amigos nos dão. Daqui a pouquinho então a gente vai ter aí. E o sorteio hoje, tio, vai ser um sorteio diferente. Vai ter um negócio aí de um... Vai ser bem legal. Bom... outra coisa que acontece na germinação, que o Rangel não falou no vídeo dele, também eu não falei no meu, que quando você geralmente faz a polinização da flor de uma espécie em outra espécie, se você pega o pólen da obesum e bota, vamos supor que numa arábica, né, que esse processo chama-se hibridismo, né, quando você está misturando espécies. E essa polinização, ela é mais difícil de ser feita, tá bom? Então, algumas pessoas relatam que a dificuldade é maior. E, inclusive, o resultado final, ou seja, a planta gerada desse cruzamento, muitas vezes pode se apresentar também estéril. Você já fez hibridismo aí, tio? Já misturou as espécies para ver o que é que dava? Não, ainda não fiz cruzamento de hibridização, não. Mas vou começar a testar isso aqui. Está na hora já de começar a fazer isso por aqui. É mais difícil, é bem mais difícil, pelos relatos que eu já vi, o pessoal falando. O pessoal fala, mas dá certo. O pessoal fala que tem um índice muito grande de rejeição, mas um percentual termina dando certo. Aquela coisa que tu fala, né? É cruzar girafa com elefante, vai nascer um girafante. Girafante é demais. Girafante. É mais ou menos isso aí. É só nessa nossa live de terça-feira que você vai ver um girafante, minha amiga. O girafante só tem aqui na terça-feira. Só aqui. Você não vê o girafante em mais nenhum lugar aqui. Só aqui. Tá pensando? Venha ser membro. Venha ser membro e ganha uma semente de girafante.
Pronto. Girafante. Eu vou, pois é, quando eu fizer essa hibridização aqui, o nome já vai ser Girafante, semente de Girafante. Você é Girafante. Já tem nome, viu, amor? Já tem nome. Rangel tem um nome bem legal. As fotos do Rangel tem um nome bem legal. Esse Girafante, esse Girafante vai ficar massa, viu? Vai. É semente do Girafante. Maluquice é com a gente mesmo, né, Mori? Sem beber, sem nada, hein, tio? Imagina que sempre estamos morrendo, aí é que o negócio vai ficar. Eita, aí nasce nome de tudo. Aí vai ter que interditar o cartório, porque vai ser nome que não acaba mais nunca. Rapaz, o cartório lá tá na fila, nas 30 plantas para botar. O cartório nunca que bota, viu? O cartório tá numa fila, danada, muita coisa para fazer. O cartório tá empurrando o nome das plantas para. Tá em segundo plano. Segundo plano. É, Tânia, Maria ou Fernando, querem perguntar alguma coisa para o tio Rangel a respeito do vídeo? Tirar alguma dúvida? Eu queria tirar uma dúvida minha. Só que não é assim, não é bem sobre o vídeo, né? E como a gente entrou na parte das vagens, eu gostaria de saber assim, sobre, né, uma aplicação, né, para na época das vagens, preventiva, você precisa colocar, né, uma acaricida, né, preventiva, né, será que teria algum problema? Não. Na época de vagem, Fernando, é o seguinte. No início da formação da vagem, você tem que ter muito cuidado com ácaro. Se der ácaro, naquele momento que ela está formando, já eras. Cai todas as vagens. Eles vão logo na vagem, é incrível. E no período, quando a vagem já está maturada, né, o maior risco é esse período que a gente enfrentou aqui, né, Maurício? Chuva e sol. Aí ela começa a dar fungo da ponta para dentro, entendeu? Então, basicamente é isso. Se você está polinizando em sequência, faz logo um se não, o protocolo está vencido, o protocolo acaricido, eu aconselho fazer logo um protocolo acaricido. E começou esse período de chuva e sol, faz logo uma aplicaçãozinha de um fungicida sistêmico e pronto, né? Para prevenir. Porque o que acontece é que as partes, né, são separadas, né? As plantas por tamanhos, né? Então, o que acontece? Tem uma parte que ela, eu passei o protocolo, e a outra parte agora que está com vagem, e aí eu fiquei assim agora, o que eu faço? Então, falei, será que se eu começo o protocolo com vagem ou não? Então, obrigado pela explicação. Aqui, Fernando, aqui eu tenho uma regra, o seguinte, não sei se a Mauri faz igual aí, eu acredito que ele faça, pelo que eu já vi. Quando eu vou fazer um protocolo de alguma coisa, eu faço em todo mundo. Às vezes aqui só uma ala está com ácaro. Começa numa ala, eu já passo para todo mundo. Já, porque ali já pode ter espalhado no vento, para um lugar, para o outro. Então, você faz num lugar e depois você tem que fazer em outro. Ficar sempre mexendo com defensiva é muito chato, né? É muito chato. Então, já que vai entrar na roupa do Stormtrooper, então faz de uma vez só. Eu já faço tudo de uma vez. Eu não fiz total de todas as plantas, por quê? Porque essas plantas estavam com botões, né? Então, como elas estavam florindo, eu queria fazer a polinização, então eu não apliquei, né? O acaricida preventivo por isso, para não perder os botões, para não poder fazer a floração. O que eu fiz foi separar, né? Elas já ficavam um pouco separadas, mas aí eu distanciei bem mesmo elas para poder fazer a aplicação, né, nessas que já estavam vencendo, né, o protocolo já tinha vencido, na verdade. E aí eu vi uma ou outra que estava aparecendo ácaros, e eu, além de separar mais ainda, fiz o protocolo, né? Só que não fiz essas que são carvagem. Aqui eu faço protocolo também, tá bom? Agora sim, aqui eu faço diferente. Eu acho que o importante é combater o ácaro. Então, se eu for perder as flores, eu vou perder. Não tem. Também não estou nem aí para flor, perco tudo. Sabe por quê? Porque logo depois que, vamos supor que esses botões, como você falou, caiam. Tá, beleza, caíram. Logo depois, na primeira brotação que vier, vão vir novos botões. Vem tudo de novo. E é muito arriscado você não fazer a aplicação, você adiar essa aplicação, ou não fazer da maneira adequada, porque
porque ácaro, amigo, não é de Deus. Eles vão se multiplicar e podem infestar o seu plantel inteiro. Então, a prioridade é o combate ao ácaro. Então, eu não tenho isso, não. A flor pode cair, eu posso perder os botões. A prioridade é o combate a qualquer tipo de praga. Agora, eu vou lhe falar uma coisa. O Rangel também já falou isso. Aqui eu não tenho quase problema nenhum de abortamento de botão, de flores, de vagem, por aplicação de produto. Tá bom? Não acontece, não. Pelo produto não acontece, não. Aplico dentro do indicado. Obviamente, existem algumas plantas que se mostram mais sensíveis àquele produto. São. Então, de repente, você tem, sei lá, vou chutar aqui, você tem 10 plantas, tá bom? 9 ficam beleza e uma cai as folhas. É normal, acontece. Tá bom? Acontece. Mas eu acho que a prioridade, neste caso, prioridade é o combate ao ácaro. A vagem, as flores, enfim, isso tudo fica para o segundo plano, fica para depois. Tá bom? E ela vai encontrar um jeito de florar de novo. Se ela está ali nutrida, você pode arrancar as flores todas. Até porque você pode pegar é um ato de se perpetuar, entendeu? É um ato de perpetuação, então ela vai estar florindo o tempo inteiro, não tem para onde correr. Quando você pega uma planta, tio, às vezes ela está nutrida, ela começa a botar botão ali, botar flor. Se você cortar todas as flores, é o que você falou, vai esperar um tempo, vai vir de novo a floração. Ela vai dar um jeito de botar de novo. E Rangel, às vezes ela emite a flor antes de emitir a folha. Ou seja, muitas vezes, quando vem a brotação, quando você olha, já não é folha, é botão floral. Flor. Entendeu? Então, assim, nesse caso... Porque ela está abafada, né, mano? Abafada, a bichinha está abafada. Neste caso, eu aconselho a você abrir mão das flores e fazer o tratamento de forma adequada. Taninha, tem alguma coisa que você queira perguntar? Márcia, quer perguntar alguma coisa? Diga, minha querida. Eu tenho. Rangel, veja só. No meu caso, como vocês estão sabendo, né, que eu estava falando com vocês antes, eu fiz a aplicação de acaricida. Então, o meu demorou 2 semanas. Ah, você chegou depois, eu estava falando com o Maurício. Então, o meu durou 2 semanas porque eu ultrapassei, porque ele continuou ainda com ácaro. Então, ultrapassei. Então, são 2 semanas sem botar o seu produto foliar. Só que as minhas plantinhas, algumas, estão com... As que eu fertilizei estão com vagem vindo, certo? Aí, o que é que acontece? Terminei no caso, aí eu... Minha pergunta é, como elas estão vindo as vagens, né? Essa semana começou a surgir, a se transformar em vagem, eu devo botar nitrogênio e, em seguida, cálcio, ou só boto nitrogênio, espero uma semana, boto cálcio, ou só boto o seu produto foliar? Eu não gosto de misturar cálcio com nitrogênio, não, viu, Tânia? Não é bom, não. Faz um na semana e outro na outra. Agora, sim, o que é que acontece? Na formação da vagem, no início da formação, que é o que eu falei uma certa vez aqui, ela precisa de nitrogênio, né? Na parte vegetativa. Mas depois a gente pode botar com cuidado para não dar o estiolamento, né? Não, exatamente. E depois você tem que ter cuidado também de colocar potássio, né? O potássio é que vai fazer o enchimento. Cada fase, uma coisa. Deixa disponível para ela que ela vai usando, tá? É como você parou um tempo de fazer, agora você volta a fazer normal o kit. Já passou o período de tratamento, né? Já acabou, né? Isso. Aí agora você volta a fazer normal. Volta a fazer o tratamento que ali ela vai ter tudo que ela precisa. Certo. Minha dúvida, porque não adianta também você carregar demais, potássio demais ou nitrogênio demais, exatamente. Se carregar só nitrogênio, ela vai estiolar. Né? Se carregar e o nitrogênio também em excesso, pode terminar matando a planta, assim como o potássio também, da mesma forma, né? Pode desregular ali o trânsito, né? de seiva, que ele é responsável por isso também, entre outras coisas. Mas é isso. Pode voltar a fazer aí, que ainda dá tempo do enchimento O que eu fiz hoje para adiantar foi botar as bolinhas, né? Botei só as bolinhas. Isso você podia ter feito até na época que estava fazendo o tratamento sem problema. E o kit também, se você tiver de tratamento, você pode fazer via solo.
Faz aplicação via solo, só não bate lá nas folhas onde você tá fazendo para evitar ter assim, uma reação química, vamos dizer. Mas né? Sabe o que acontece, Rangel? Quando eu faço o procedimento do acaricida, tanto eu boto nas folhas, como eu boto também na raiz. É por isso que eu parei o teu produto. Eu boto nos dois. Mas você bota acaricida nas raízes por quê? Para matar mais. Ela gosta de estragar produto. O caso é matar. Eu quero ele. Assassina. Bota em cima, bota embaixo. Eles não chegam assim, eles não chegam às raízes, não. O máximo que pode acontecer de ter ali trânsito de ácaro, a Maurinho me corrija se eu estiver errado, é naquela parte de cima do substrato. Então, quando você pulveriza ali, já elimina tudo. Não Mas precisa é ser batendo justamente as minhas estão todas floridas, entendeu? Aí eu botando, mesmo por baixo... Mas tem mais lá em cima. Eu digo, não, vou botar na raiz, porque já que não vai para cima, vai para baixo. Então, botei em tudo na bancada. A Maurinho tá rindo ali, ó. Pode não, viu, Maurinho? Negócio é matar. Ele tá fazendo bullying. O negócio é que ela quer gastar produto. Vai estar gastando. O importante é que você pulverize não só a planta, mas pulverize todo o entorno da planta, tá certo? Isso, vaso e tudo mais. Vaso, bancada, e aí se inclui a raiz dela também, para ela não ficar triste, isso, porque não levou. Vai que tem uns ácaros que estão lá. Já que vai botar, bota em tudo. Eu ouvi dizer que tinha uns ácaros que estavam namorando com as cochonilhas de raiz. Então ele vai lá para baixo, que é para ficar mochalamega. Aí você joga as zona lá no substrato que mata todo mundo. Eu estou com o Tânio no ar. Tem que botar em tudo mesmo, Taninho. Nossa. Tânia, tá certo, vocês estão aí querendo escolher com a minha amiga Tânia. Cheia de banho, ela vai tomar banho em tudo, é tudo, é frutífero, muito é tudo, leva tudo, leva banho. Bota em tudo. Fala, Fernanda. O produto não é para se usar, não é para se gastar, então vamos usar e gastar. Vai mole em cima e vai mole embaixo, na bancada, tudo que é canto. Ô, Mauri, diga. Vai sair um cruzamento aí de ácaro com cochonilha. Vai ficar bravo. Vai depois da como é? Gira o quê? Girafante, né? Depois da girafante vai vir aí o... Girafante. Depois do girafante vai vir esse cruzamento aí de ácaro com cochonilha, diga. Anderson, nosso amigo aí de Aracaju, tá perguntando se é só para os membros, não é? Isso é só. Sementes são só para os membros. Mas estou dizendo aí, se ele quiser dar uma entrada aqui para bater um papo. Pode entrar. Se ele quiser entrar aqui, está lá no grupo de membros. O link está no grupo de membros e todos vocês podem participar no próximo mês do sorteio. Basta se tornar membro de um canal ou de outro. Sendo que, para ser uma coisa justa, quem for inscrito nos dois canais. Viu, tio? Vai participar com dois números. Ok? Que é justo, né? O cara está contribuindo com os dois canais, ele vai ter dois números. Sim, sim. Tá? E quando vocês quiserem, a gente pode fazer o sorteio também, viu? Então, deixa para o final, a hora que vocês quiserem. Eu vou ganhar mesmo, pode ser qualquer hora. Deixa eu fazer uma pergunta. Eu botei meu nome lá cinco vezes, viu? É o seguinte, aqui para cá, para o norte, é o tempo na época das chuvas, né? E não sei por que cargas d'água as minhas resolveram brotar, como é? Brotar não, como é? Botões, justamente nessa época. Uhum. Se eu deixar na chuva como elas estão, vai apodrecer tudo ou não? Vou ter que tirar de lá. Suas plantas estão com o quê? Eu não entendi. Elas estão com botões. Estão soltando botões muito... nessa época de chuva. Está chovendo muito e elas estão colocando botão. Ok. Isso. Neste caso, elas vão estar mais propensas a fungos, né? Se ela estiver do lado de fora. Aqui, quando chove, é interessante porque a Rangel deve passar por isso também. Aqui, as minhas plantas, elas terminam florindo o ano inteiro. Sempre tem alguma planta que está florindo. E aquelas que fazem essa floração, que tem essa floração no inverno, elas realmente sofrem muito mais com os fungos. Tá? Então, a incidência de fungo vai ser maior.
A não ser que você pegue, que você tire da chuva, bote em algum lugar coberto, mas se a umidade estiver muito alta, também a incidência de fungos termina sendo... Pois é, isso que eu ia perguntar. Mesmo ela não tomando chuva, exatamente. Ela vai aumentar a umidade, umidade relativa do ar é muito alta, Maria, ela termina recebendo umidade do mesmo jeito, entendeu? Uhum. Então, o que você pode fazer para prevenir é uma aplicação de um fungicida sistêmico, de preferência que você não bata lá nas flores, né? Pode colocar no substrato. Aqui, quando estava chovendo muito ano passado, aqui estava um dilúvio, né, Maria? Aí eu vinha com o substrato, o fungicida em pó, nos vasinhos e colocava uma pontinha de colher em cada um. Nas grandes, colocava uma colherinha de chá completa em cada um, entendeu? Então, segurava a onda, né? Porque como estava muito molhado, era uma forma de evitar um passar melhor, né? Evitar um Mas, pouquinho. Eu tenho uma parte coberta com aquela telha transparente, né? Agora, isso eu queria saber, será que é melhor tirar da chuva e colocar? Elas não vão cair no botão do mesmo jeito, sei lá. Vai ser pior para ela se tirar onde elas estão? Se for uma chuva, não tem problema nenhum. Ela vai tomar a chuva dela e vai ficar perfeita. Aqui, honestamente, eu só tiro ela da chuva se for um caso extremo. Começou a dar um fungo, uma coisa assim. Não dá para eu tirar todas as plantas e recolocar na época que vai chover. Então, se for uma chuva muito, um período muito alongado, muito, né, Maurício? Se for pouca coisa, não tem problema. Se não for muito alongado, daí a gente entra com aquele ema, ema, ema. Cada um com seu problema. E aí ela vai ter que se virar, né? Eu tava falando com o Rangel. Eu tive o Mas COVID, avisa, viu, Mari? Avisa para elas. Avisa para elas. Aqui eu tive o COVID. Vocês estão por sua conta e risco. Quando eu tive aqui eu tive o COVID, foi exatamente o que aconteceu. Eu fiquei 12 dias que eu nem molhei as plantas. Nem molhei. Quando eu saí para lá para ver, digo, agora eu quero ver como é que vai ser. Eu estava tudo lindo, maravilhoso. Uma outra se lascou, mas paciência. Né? Já foi pela lei de Darwin mesmo, que só fica mais fortes. Mas a maioria... Os fortes sobreviveram. Né? Algumas pegaram fogo, mato para todo lado, está tudo certo. Já foi. Aqui vai ser chuva até maio agora. Boa. Só que a temperatura não cai, é todo tempo quente. Mas vai muita chuva. É como aqui o inverno, que a gente chama de inverno, na verdade vai chover, mas a temperatura não baixa muito. Né? O que, na verdade, para a gente aqui é um problema. Por quê? Porque assim que a chuva suspende e está quente, a umidade sobe. Então você tem umidade e calor. Umidade e calor, aí o que acontece? Os amiguinhos fungos fazem a festa. É impressionante. Pior, né? É impressionante. Não dá para ver. O que é aí, tio? É uma planta aqui, uma Pegasus, uma planta minha de semente, mas não dá para mostrar, não. Assim dá. Não sai. Não. Assim dá. Assim dá. Ela tem os detalhes rosa, é rosa e branca, é? Ela é branca por fora e tem os detalhes rosa só por dentro, cara, nas pétalas de dentro. Muito bonito. Nome foi... Eu depois vou estar fazendo os enxertos dela para disponibilizar. Eu tava procurando, às vezes tem planta que eu nem lembro que eu tinha, sabe onde? Planta minha de semente aqui. Tem que achar onde é que tá. Muito bonita essa, Rangel. É fantástica, ela é maravilhosa. É porque aqui, eu vou mandar lá agora no grupo de membros, vocês olham melhor. Peraí. Aqui não dá para ver, não. É muito diferente. Eu estou futucando aqui uns arquivos que eu estou procurando umas cores que eu estou precisando lançar lá no site. Mas aí deparo com essas plantas que eu já tinha até esquecido que eu tinha. Aí vou cortar, dê uma olhada lá que dá para ver. Falando em site e redes sociais, sigam as redes sociais, tanto do Rangel quanto do Salvador, está aparecendo agora no vídeo, tá bom? Então, tem o endereço da loja, o Rangel tem uma loja, a Mauri tem uma loja também, a Mauri só tem semente, o Rangel tem enxerto, tem kit de nutrição, vende bolo, vende sorvete, é um negócio de tudo. Eu sou cliente assíduo da loja Salvador, viu? A gente fica trocando figurinha. A Angel compra na minha loja, eu compro na loja dele, senão não tem venda. Então, ajude, pra movimentar, né? Ajude, tia Mauri. Compra uma sementinha. É bom. Eu podia estar tá matando, eu podia estar tá roubando. Eu podia estar roubando. Estou aqui lhe pedindo. Vende na loja e compra uma sementinha. Outra aqui de semente, ó.
Lyon. Mas não dá para ver, né? É muito vermelho. É, dá para ver. Quando você bota ele assim, 45 graus, dá para ver. Isso. Um pouco menos aí, mas... aí já dá para ver, tá vendo? Já dá pra belíssimo, ver aqui, belíssimo, é. Lyon, é da, das minhas sementes também aqui. Muito bom, muito bom. Vou esperar coisa boa aqui também, então, né? Acabei semente de semear também. As duas. Miss Bennett, uma pétala simples. Miss Bennett. Quem foi que deu o nome nessa planta? Foi um membro que deu, Miss Bennett. Aqui eu tenho. Driele, foi Driele, foi Driele. Driele tá aí na live. Eu tenho até algumas aqui. Mas o cartório aqui tá funcionando. Já estão todas com nome. Já tá tudo batizado. Cartório não fechou aqui, não. O cartório aqui está tudo certo. Mas vamos lá. Temos mais alguma pergunta? Se não tivermos, a gente podia pegar algumas perguntas do pessoal que está lá fora. Podemos fazer o sorteio também. Né? Sim. Mas diga, Fernando. O Fernando parece que quer perguntar alguma coisa. Não, eu ia falar sobre o pessoal mesmo do chat, que eles estão perguntando lá, principalmente sobre fungicida sistêmico. Sobre isso mesmo. Fungicida, eu vi aqui, por exemplo, rapidinho aqui, ó. Sônia Vitor, qual o melhor fungicida sistêmico, na opinião do Amauri? É aquele que você encontrar. Tá bom? Esse vai ser o melhor. Não se preocupe com nome, com marca, qual é o melhor, não. O melhor é aquele que você consegue encontrar em sua região. Se for sistêmico, tá beleza. Tá bom? Então, não se preocupe com a marca, qual é, sabe? Eu podia falar que Ridomil, podia falar Amistar, podia falar tanto. Não, não se preocupe com isso, não. Aí eu encontrei... Cajumim, tantos outros. Vários. Se você Aliette. Vá no que você encontrar. Na sua região, eu encontrei, sei lá, o Aliette. Pronto. Ele está ótimo. Vai resolver seu problema, tá bom? Ah, na minha região não encontrei Aliette. Encontrei Ridomil. Vale Ridomil, tá tudo certo. Ah, aqui não tem Ridomil. Aqui tem, sei lá, Amitraz. Amitraz, não, é... esse nome agora. Cajumim, tem vários aí. Quem não vai gostar muito são os fungos. Você encontrar aí os fungos não vão achar legal. Mas não se preocupem em nome, qual é o que usa, use o que você encontrar, tá bom? A maioria eu não encontrei nenhum. Vá na linha da Forte. Pronto, a Forte Flores tem, se eu não me engano, encontra. Tem um fungicida e tem um acaricida. Pronto. Inclusive, se eu não me engano, o fungicida dele, se eu não me engano, é até sistêmico. É sistêmico. É? É o fungicida sistêmico deles. Pois é, então assim, se você encontrou, pronto, esse é o melhor. Tá bom? Quer dar uma olhadinha para ver se tem alguma perguntinha aí, tio? Ou quer que eu jogue por aqui? Então, vem de baixo para cima que eu vou de cima para baixo. É bagaceiro, então beleza. Então eu vou aqui de baixo para cima. Maria do Carmo Silva, gostaria de saber qual o melhor fungicida sistêmico para usar na minha mudinha. Foi isso que eu falei agora. O melhor é aquele que você encontrar, viu, Maria? Anderson, Ema, pois é. Sônia Vitor, qual o melhor fungicida? Foi o que nós falamos aqui agora. Anderson Bandeira, tá um barulho daqueles aqui. Hoje só chat. Anderson Bandeira, não vai entrar porque tá sem camisa. Rapaz, que vergonha de mostrar o peitoril, esse menino. O maiado. É o maiado. Alessandra Bogado, Irma Gêmola, não faça isso. Irma Gêmola, não faça isso. Mas como eu estou indo de baixo para cima, eu não entendi o que, que é, tá bom? Pessoal dando boa noite, Alessandra. Deixa eu ver aqui. Ô, Dani, tem muito noite. Comentário aqui, mas se pergunta ainda não achei. Não deu certo, está falando sobre a polinização. Ô, Denis, é assim mesmo, você tenta uma, duas, três, quatro, dez, mas não desista, tá bom? É muito difícil. Aqui, o Marcos Makoto Sato tá aqui, ó. Boa noite a todos. Primeiro cliente do site do Rangel, obrigado pelos brindes. Você recebeu o que você comprou em dobro, viu, Marcos? Mandei em dobro para você aí. Foi o primeiro Marcos, cliente da loja. Quero a minha parte, viu, Bion? Foi o Mauri que decidiu isso aí. Foi eu que decidi, viu? Quero a minha parte, viu? Minha parte você pode mandar aí. Só que você comprou um bocado de coisa aí, comprou quase um caminhão de mercadoria. Bia Hansen também elogiando aqui o vídeo. Obrigado, Bia. Obrigadão. Bia Hansen. Aqui, ó, Tânia Alves falando que você já tem um comprador para girafante. Aí, ó, vamos fazer uma gira. O jeito vai ser cruzar o elefantezinho que eu tenho aqui com a girafa. Eu tenho uma girafa, mas todo mundo obeso. Pronto. Tânia Alves dando boa noite, está dizendo que está em Cabo Frio, abraço grande.
Deixa eu ver aqui. Boa noite. Eu vou ganhar. Todo mundo vai ganhar. Viu? E dá tempo de vocês se tornarem membros e participarem do sorteio de fevereiro. Todo mês nós temos um sorteio. Gente, é muito, vale muito a pena. Você vai pagar R$14,90, tá bom? As sementes custam muito mais do que isso. Então, vale a pena. Além de uma série de outros benefícios. Mandar um abraço aqui também para a nossa amiga Vivian, que já deu aqui uma boa noite. Ó, Dila, nossa amiga e membro aqui, está perguntando por que, é que o Rangel está no escuro. Não paguei a conta de energia, ó, Dila. Ô, Dila, não pagou a conta, não. Isso daí, sabe o que acontece? Isso daí, ele está sendo iluminado pela tela do notebook que está ligado na bateria do carro. Por isso que eu estou dizendo, ó, entre na loja de Rangel, compre alguma coisa lá que é para o rapaz pagar a luz. Entendeu? Rangel, alguém está perguntando por que, que tu não pode mandar sementes para Minas, tu viste? Quem perguntou? Posso, sim. Mando semente até para a Austrália. Perguntaram aí que tu falaste que tu não pode mandar. Eu não sei. Posso, sim. Mando, sim. Manda semente eu mando para o Brasil todo. Todo mundo manda para o Brasil inteiro. É que agora a gente está direcionando para o site, né, Mauri? Às vezes as pessoas dizem que não conseguem comprar, não conseguem fazer o cadastro. É muito fácil, gente. Muito fácil. Viu? E assim, é uma forma mais organizada, né? E é mais garantido, entendeu, Rangel? Mas é uma garantia maior até para quem compra também. Sim, então, sim. Gente, tudo lá. Eu tenho direcionado todo mundo também para o sim, site. Sim, se a pessoa sim, não é melhor para todo mundo. Se não conseguir, eu acho que eu acho que eu não entendi. Faz uma sim. coisa ou outra. E tem uma vantagem também. Ó, tem duas vantagens que eu vou dizer aqui para vocês comprarem no site. Primeiro, porque você pode dividir no cartão, você pode, enfim. Sim. Tem várias formas de pagamento que fora do site a gente não tem como aceitar. Não tem como fazer. Você ainda vai ter, você tem um clube de pontuação, ou seja, a cada compra você vai gerando pontos, e esses pontos vão gerar bonificações, então é bem melhor e é bem mais fácil. E o site é protegido, Amorim, pelo Combo Security, né? Security, sim, Google seguro, Safety sim. Browsing, Norton Security, tá, é assim, você tem uma segurança no que você está. É, você está colocando seus dados sem estar tá tendo risco, né? E às vezes, Rangel, assim, a pessoa chega e pergunta, sei lá, a Mauri, você tem semente de tal coisa? Às vezes eu só vou ver aquilo no outro dia. Entendeu? E no site você já vai, você já vê, você já se resolve. E acontecia aqui comigo também, acontecia o seguinte, de vender o enxerto, quem compra comigo sabe, aí às vezes não tinha dado baixa lá, chega, não tem, agora com o site está tudo regularizado, comprou, tem, não tem erro, entendeu? Tá tudo então, bem. A forma que a gente encontrou de melhorar, de entregar algo melhor para vocês, né? Para estar sempre entregando o melhor, né, Mauri? Sempre. A forma segura para vocês, seguro para a gente, rápido para todo mundo. Rápido para todo mundo, com certeza. É muito melhor, muito melhor. Vale. Tio, o que é que nós vamos sortear, só para a gente... Bom, aqui eu tenho aqui nas minhas mãos, né? Eu tenho aqui, ó, 10 sementes de cruzamento de gigantes, está aqui. No outro saquinho aqui eu tenho 10 sementes de cruzamentos cores especiais, daqueles que vocês viram eu fazendo, ó. Quem Opa! Sabe você não leva uma plantinha exclusiva aí, né? Eu já tirei uma parte para mim, tá? Eu quero sempre cor nova. E aqui dois mix de 25, né? São mix aqui, tudo do viveiro, gente. Todas as sementes são produzidas aqui. E você, tio, tem alguma coisinha aí guardada pra gente? Então, a gente vai estar sorteando 4 kits do tio Rangel, não é isso? 4. Acho que eu não vou sortear nada, não, tio. Você já tá dando um bocado de coisa aí, viu? Já tá bom, não tá, não? Nem deixa o seu papel. Nem venha, viu, Maurinho? Nem venha. Ó, vamos fazer a proposta aí pros membros o seguinte: deixa o seu para pro mês que vem. É muita coisa pra você ver, vocês não acham? Não é, não? Nem sonho com isso. Eu nem tinha pensado nisso. Acho que eu vou voltar com o relator. Ele não vai sortear, então ele vai só dar pra gente aqui. Aqui praticamente tem R$200. Tem R$200 aqui na mão. Então, brinde. Seguinte, então vou esses R$14 tá barato, não tá, Mauri? Tá exclusivo, olha só. Se você for parar para pensar,
um investimento que você faz, porque para mim eu encaro como investimento, de R$14,90 para os benefícios que nós damos, não é para ganhar semente, gente, não é isso. Tá? Não. É para ajudar, na verdade, ao projeto como um todo. Tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou estar dando 10 sementes do King Adenium, vou estar dando 10 sementes da Yang Ming, vou estar dando 25 sementes Big Size, são para cavalos precoce, e vou estar dando 25 também de Mix Obeso. Opa! Então, então não precisa eu dar, não, né? Você já tá... Lá vem, mano. Não inventa, não. Não inventa, deixa Nossa, dar, a Mauri, que a gente vamos, tá aqui para receber. Vamos dar essa semente toda, porque senão a gente vai apanhar aqui hoje, viu? Com certeza. Ô, tio, eu vou fingir que faltou luz aqui, e cai a conexão. Não, ninguém Mauri, tá ouvindo, mano. A gente sabe o seu número, viu? Ah, e aí? Então, bora fazer o seguinte, ó, vamos sortear 4 agora, e a gente sorteia 4 mais tarde, tá bom? Para deixar um suspense no ar. Agora, vai valer para qualquer membro? Ou o membro tem que estar assistindo a gente? Qualquer membro. Discordo, Mauri. A Mauri é discordo, veja só. Tá certo. Todo mundo. Eu discordo. Primeiro são os membros que estão na live. Participando da live, né? Aí entra a Maria, entra eu, entra o Fernando. Depois libera para os outros. Nada disso. Olha essa panelpeta! A boca, Maria e Fernanda, ajuda aí. É bem simplesinho, olha só. Então, vamos fazer sorteio vamos sortear 4 membros agora e no final a gente sorteia mais 4. Bom, aqui nós temos uma roleta, tá vendo? Cada tracinho desse corresponde a um membro. Então, a gente vai girar e a gente vai estar sorteando. Então, tio, a gente vai sortear a primeira gigante, tá bom? Pronto, tá aqui na mão já. Tá aqui, na mão? Cadê da mão? Cadê da aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver aqui quem vai ganhar. Cruzamento da pisada de elefante aqui com a mamute, tá? Pronto. Quem ganhou foi Ailton França, nosso amigo. Olha, deixa eu botar o nome dele logo aqui. Ailton. Tá sumido, viu? É verdade, nunca mais, né? Deve estar pegado, trabalhando, tocando bateria. Verdade. Já botei o nome dele aqui, ó. Ailton França. Pronto, beleza. Fevereiro. Como todas as minhas sementes, eu mando a data, tiro foto e mando. Perfeito. Então agora nós vamos botar a King Adenium. 10 sementes do King. Eu acho que o membro só devia ganhar uma vez, hein? Qualquer membro. José Ramiro. Rapaz, o negócio aí é organizado, viu, tio? Sentiu? Tô vendo aqui o sorteador. Rapaz, você não é fraco, não. Viu, bicho? Corretinha, né? Legal, cara. Gostei. Mas é bem legal esse aqui, ó. App sorteio, fazer aqui o merchandising. Massa, cara. Bem legal, né? Legal, gostei. Você sempre inovando, né, rapaz? Pois é. Agora nós vamos para cores especiais do tio Rangel. Jusilã Meira. Ah, oh, minha amiga Jusilã, ela tá aí no chat, viu? Pois é, ganhou, viu, Jusilã? Ganhou o mix de cores especiais do tio Rangel. Jusilã. E a quarta, que vai ser agora, o kit de 10 da Yang Ming, vai Jusilã. Para... Tiago Rodrigues. Tiagão. Pronto, e com isso a gente fecha a primeira rodada. Fecha a primeira rodada de sorteio. Roda-roda, quase roda-roda. É, Tânia. É, Tânia, não tem jeito. Menina, eu vou ganhar a do Amauri. A do Amauri tem mais semente, tu viu? São 1.000 sementes. É 1.000? Caramba! 5.000 sementes. Bom, então vamos continuar aqui. Daqui a pouco a gente volta então para sortear os outros 4. Mas vamos lá. Quais são a teve mais alguma dúvida aqui no chat para a gente responder, tio? Deixa eu procurar aqui, tio. Eu estava aqui no,
dando risada com a galera e esqueci. Vamos lá. A Justilan já apareceu. A gente pedindo aqui o pacote todo. A Justilan está no chat aqui. Já tinha visto. Marcé Ferreira perguntando aqui, ó. É só para membros? É, Marcé. Dá tempo de ser membro. Mês que vem tem de novo. Mês que vem a gente vai fazer. Todo mês vai ter um sorteio. Todo mês. Tá bom? E a gente está se programando para depois, né, tio, sortear outras coisas também. Então, sim. Isso é uma forma da gente tentar devolver para vocês, né, todo o carinho. A Maurinho disse que vai sortear o carro dele mês que vem. Inclusive, está com um carnê, eu só paguei uma prestação. Tô querendo, acho que eu vou sortear hoje. Entendeu? Botar fora, né, Maurinho? Ah, Maria, tô precisando demais. Você vem aqui, já leva ele, o carnezinho vai junto. Tá perfeito. Eu não se preocupe, não. Tá uma beleza. Bom, então nós tivemos o Ailton, a Jusilan, o José Ramiro e o Thiago. Tá bom? Então, entre em contato conosco através lá do grupo de membros para passar endereço, esse tipo de coisa, para que a gente esteja fazendo envio das sementinhas para vocês. Mais fácil, faz um cadastrinho lá no site, né? Pode ser também, você já entra lá, já faz um cadastro. Facilita a nossa vida, né, Mauri? A gente já imprime as etiquetas tudo certinho. Já manda. Já manda tudo bonitinho. Se entrar em contato até amanhã, né? Amanhã é quarta, eu envio na sexta-feira, tá, gente? A gente sempre envia, no meu caso, eu sempre faço os envios na terça e na sexta, e Rangel faz, se não me engano, segunda e quinta, né, tio? Segunda e quinta. Entrando em contato até amanhã, quinta-feira, já tô despachando aqui. Pois. Vai junto. Pronto, então, semana. Maria, então se prepara, vê se quando terminar a live, a gente já passa o nosso endereço para o Amauri, porque ele que vai sortear a nossa e já vai vir quinta-feira. Agora, a gente vai ganhar. Mas a quinta do Rangel. Não tem importância. Pronto. Um dia mais, inclusive, um dia menos. Viu, Tânia, você pode entrar na lojinha e aproveitar que o frete vai ser grátis, porque eu vou mandar as suas sementes. Oi. Já faz mais uma comprinha lá para ajudar e tal, com pão, coisa assim. Gente, é assim mesmo, tá? Essa live de terça-feira. Pra garantir a viagem, né, mano? Não, aproveitar a viagem. A nossa live de terça-feira é uma live realmente que é mais descontraída. A gente tá aqui para dar risada. É a resenha. É uma resenha que a gente faz. Na verdade, a live informal. Essa live, na verdade, era um bate-papo que nós tínhamos toda segunda-feira. E domingo também. A gente tinha domingo, rapaz, é maluquice. Pessoal, não sei como aguenta. Era domingo, segunda, quarta, quinta. Olha que maluquice. Abner Francisco falou aqui também. Ó, semente do Valmor germinadas, ok. Semente do Amauri germinando, ok. Semente do Rangel na espera. Substrato pronto. Agora vai ficar tudo top. No instante ela chega aí. Doutor Abner. Já tá, ó. Pois é, nosso amigo Valmor, a gente boa demais. Valmor esteve aqui na terça-feira passada, não foi? Foi, uma hora dessa ele está lá fazendo caixa para mandar. É verdade, rapaz, é uma trabalheira, viu, gente? Vocês não têm noção, vocês acham que acaba aqui? Acabou a live aqui, a gente vai dormir? Onde é isso? Tem um bocado de caixa para fazer. Aqui, tem semente sendo contada ao vivo aqui. Aqui, ó. Atrapalhei a contagem agora, perdeu tudo. Não tem problema, coloca tudo no saco e manda. Junta os punhados, né? Vai de punhado. É isso. A Elisete Almeida fala aqui também, que não tem pena das flores, faz igual o Rangel, rasga tudo, porque é muito mais rápido. É prático, é bem mais prático. A Lucilão fala aqui também, aí eu faço dos dois jeitos, beleza. Odila. Por que a Rangel está no escuro? É porque não pagou a conta de luz, viu, Adila? Ou então eu estou ligado na bateria do carro, Adila. É, daqui a pouco você vai ver, quando ele ficar totalmente no escuro, é porque a bateria riu, aí já é. Josilene, eu vou arriscar nos próximos dias a fazer germinação. Só aguardando o tempo melhorar, porque aqui já tenho flores. Beleza, Josilene, vai conseguir sim. Claudemir fala que chegou um pouco atrasado. Celso também fala da boa noite. Enfim, acho que eu estou lendo as mesmas mensagens que o Rangel já tinha lido.
Bom, acho que mais ninguém tem dúvida nenhuma, tio. Então a gente poderia fazer o sorteio, se for o caso. É hora de. Como diz o poeta, vamos lá. Vamos lá? Então pronto. Então vamos fazer mais 4 sorteios aqui para os nossos. Tenha calma, Amaury. Respire bem fundo, bem forte, bem tranquilo. Que agora você vai sortear o meu prêmio, o da Maria e o do Fernando. Então, calma, muita calma nessa hora. Lembrando que bota nós temos aí aqui, rodar. O Ailton França, que ganhou com o número 24. O José Ramiro ganhou com o número 32. A Jusilã Meira ganhou com o número 20. O Thiago Rodrigues ganhou com o número 48. Tá bom? Então, vamos lá, quem é o próximo? O próximo vai ganhar um dos 2 mics do tio Rangel. Então, esse mic vai Panamá. Para... Genética daqui do viveiro, viu, gente? José Adilson. Grande José Adilson. José Adilson, anotado aqui. E já botei agora... aqui no saquinho, hein? Pronto. Vamos para o segundo mix. Para não errar. Zé Adilson, só passa. Fazer o endereço lá no site, viu? Ajude Thiago a gente aí. Rodrigues. A... O Thiago Rodrigues já foi sorteado. Então, ele vai ser. Vamos sortear outra pessoa, porque ele ganhou com o mesmo número. Isso é o que está valendo? Muito o sortudo esse. É, mãe. O kit esse aqui, tá né? Está valendo o segundo kit. O segundo Pronto. Mix, no caso, né? Então, Tiagão, quem vai ganhar? Quadro leva 2. Arleide Andrade. Oh, minha amiga Arleide. Eita, que massa, Arleide. Parabéns, Arleide. Pronto. Agora. Não, já botei o nome dela aqui. Agora vai aqui. Ela está aí no chat, se eu não me engano. Tá, viu? Ela comentou alguma coisa aqui, deixa eu ver aqui. Ela falou até. Eu não li porque. Aqui, ó, Arleide. Está muito chique essa rodinha de sorteio. Ah, pois é. E agora nós vamos. Ela falou 25 antes. Big size, 25 big size, exatamente. Aí a Arleide falou aqui, ó. Muita semente de boa qualidade. Obrigado, Arleide. Márcia Souza. Olha aí. Eu fico chamando ela de Márcia, ela não gosta, tá vendo aí? Aí. Márcia Souza. E agora a nossa última, que é o mix de obeso. E vai para Bartolomeu Santos. Bartolomeu. Arleide falou aqui, o Rangel parece uma máquina de polinizar. Deu risada aqui. A gente tenta, viu, Arleide? Tenta. Tem dia que a gente sai com a coluna empenada aqui. De tanto... Gente, como é que funciona aqui? Ó? Todos os membros têm aqui um númerozinho. Dá para ver aí? Dá para ver. Ó. Então, todos os membros estão aqui. Ó. Cada um de vocês com uma numeração, tá bom? Então, nós tivemos de 1 a 52. Okay. Vou pedir aqui o José Adilson, Arleide, Jusilã e Ailton que façam um cadastro lá no site Rangel Adênio, só para facilitar minha vida na hora de imprimir a etiqueta, tá? E aí já fica para sempre esse cadastro lá, sempre que vocês precisarem, né, tio? Não precisa fazer de novo, é só uma vez. É verdade. Eu tô com o... Tânia, mês que vem tem mais, viu? Tânia, Maria e Fernando... José, que vem tem mais. Qual é o meu número? Qual é o meu número, hein? Que eu não deu para ver. Ah, mas para o mês já é outro. Ah, tá. Não é o mesmo. Não é o mesmo. Tá bom. Porque de acordo com as pessoas que vão saindo e as pessoas que vão entrando, esse número vai sendo alterado. Ah, tá. Viu? Tá. Mas, enfim, importa que no final todo mundo feliz da vida. Vamos mandar certo. Final, todo mundo ganha. Foi muito bom. Todo mundo ganha. Bom, tem mais alguma pergunta? Vocês querem falar mais alguma coisa? Senão a gente vai se despedir. Não. Não? Perfeito. Então, Taninha, então se despeça. Maria também depois já vai se despede. Depois o Fernando se despede. Depois eu e o tio Cabeça de Cotonete nos despedimos. Olha que chique, a sua primeira. Tá vendo aí? Bem, gente, só
Só tenho aqui a agradecer esse bate-papo descontraído. Desculpa aí as nossas brincadeiras, mas a gente sempre fez esse bate-papo assim e até mais descontraído ainda, né? Era mais punk ainda, né? O que importa é que nessas brincadeiras a gente aprende e cada vez mais ficamos mais amigos, né? Um do outro, sabemos que a gente pode contar um com o outro. Então, só tenho a agradecer a essa amizade que a gente fez, né? E que essa amizade se prolongue por muitos e muitos anos. Amém. Então, vamos embora. Vamos dormir, que agora eu vou ter a trabalhar, né? Acabou a boquinha. Vamos se picar, né? Você voltou a trabalhar e eu fechei o último restaurante que estava dentro. Veja você. Essa pandemia veio para alinhar com todo mundo. Márcia, quer dizer, Maria, se despeça, tá, fique à vontade. Quase que as sementes. Eu ia fazer uma brincadeira com você, mas depois falei, rapaz, eu não vou fazer não, porque vai dar problema. Que no envelope... Isso, eu ia te cobrar depois. Não, no envelope que eu mandei para você hoje com as sementes, eu ia botar em vez de Maria, eu ia botar Márcia. Mas aí eu digo, olha, vai dar confusão. Aí eu botei Maria mesmo. Mas fique à vontade, pode se despedir, fale para você. Tá bom. Boa noite, gente. Foi um prazer estar aqui com vocês de novo. Muito bom mesmo. Obrigado. É bom ter vocês aqui conosco. Fernandão, quer se despedir? Quer mandar beijos, abraços? Boa noite a todos, né? Mais uma vez, foi um prazer estar aqui, né? Sempre aprendendo, né? Um pouco cada dia mais. E como diz aquela, né? Não existe ninguém que saiba tanto que não possa ensinar um pouco e ninguém que saiba tão, né, tanto que não possa aprender também, né? Com certeza. Então, a gente sempre aprende muito com vocês aqui. É muito interessante. Muito interessante. E até obrigado. Às vezes, quando o pessoal pergunta alguma coisa que a gente não sabe, termina sendo um estímulo muito grande para que a gente vá pesquisar, para a gente vá ler. É bem legal. Então, a gente termina... Exatamente. Exatamente. Meu livro de virologia já está chegando. Você pegou também aquele igual do... a gente comprou praticamente junto. Agora o meu aqui demorou mais de chegar. Deve estar chegando. É muito bom. Vamos aprender, né? Aprender cada vez mais. Cada vez mais. Mas não tem nada não. Depois que eu concluir aqui, eu lhe empresto. Desde que devolva, tá? Senão eu vou aí buscar. Eu prometo assim, devolver pelo menos parte dele, né? Então, o que acontece? É agradecer mesmo de coração a todos os membros, né, que estão aqui hoje, estão no chat, estão aqui, em especial os que estão aqui com a gente, né, batendo esse papo, né, sempre estão aqui contribuindo, né, de uma forma bem efetiva. A todos os amigos que estão aí no chat, eu não falo nem mais inscritos, né, a gente já vê aí todo mundo amigo, a gente vê toda semana, né, Maurinho? Então, a gente já tem uma empatia muito grande com essas pessoas que estão sempre aqui com a gente já faz parte de nossa família. Tem pessoas aqui que eu convivo mais do que pessoas da minha família. Muito Tânia bom, mesmo, a Maria, o Fernando, o Anderson, a galera dos membros. Né? A gente convive muitas vezes mais do que com nossa família. Então, assim, é uma satisfação muito grande ter vocês aqui com a gente. A galera também aí do chat, nossos inscritos. Obrigadão mesmo por tudo. Obrigado, Mauri. Né? Bom que você já está bom, já pode correr a São Silvestre aí. Parabéns aí, meu amigo, pela recuperação. Estou comprando aquela motoneta para correr a São Silvestre em cima da motoneta. E você está na sopinha aí, eu também vou entrar nessa, viu? Eu estava até olhando o último vídeo seu. Mas nesse último vídeo seu está parecendo que você já deu uma enxugada aí. Não, eu botei uma lente, um filtro, entendeu? É para dar uma diminuída na circunferência, porque tá punk, viu, velho? Deixa eu deixar aqui um abraço grande aqui pro nosso amigo Frásio Ladim. Grande Frásio, abração, Frásio. Voltou aqui a ser membro, ele tinha se retirado aí durante um mês, mas já tinha falado que ia estar voltando e voltou aí agora, aqui na nossa live, voltou a ser membro. Frásio, é sempre bom ter você aqui junto com a gente, tá bom? Vamos lá. Bom, eu queria agradecer a... Como o Rangel falou, né? Agradecer ao tio Rangel, que é um grande irmão, agradecer
ao Fernando, à Tânia, à Maria, que estão aqui sempre conosco, conclamar os outros membros para que venham participar, né? Então venha, entra aqui, dá um alô, dá uma opinião, sai, e essa casa de vocês, a porta está sempre aberta, tá bom? Você que não é membro também, gente, é um prazer enorme, nós fazemos isso para vocês também. Foi por isso que nós trouxemos esse bate-papo para esse novo formato, para que vocês pudessem participar, para que vocês pudessem interagir também e ver, né, todo esse bate-papo. Aqui nós somos um pouco mais comportados, como disse a Tânia, porque quando era na segunda-feira, que era só a gente, era um negócio fora do normal, entendeu? Censura, 18 anos, fácil, porque saía de tudo, era de Kama Sutra para lá, o negócio era bom demais, mas era muito bom. E continua sendo muito bom. Então, eu queria aproveitar e agradecer, então, aqui realmente de coração a Maria, a Tânia, o Fernando, que está aqui sempre conosco também. Fernando se tornou membro, já é um membro mais recente, mas tem mostrado uma assiduidade muito grande, sempre está aqui interagindo. Sempre participativo. Falando, muito participativo, exatamente, né? É, o Anderson também, que hoje não pôde vir porque está sem camisa. Sim, está sem camisa. Ô, Maurício, bora mandar uma camisa para ele, né? Rapaz, eu estava quase pensando nisso. Pô, você te manda uma camisa para esse menino, né? E assim, é importante frisar, Maurício, que a dúvida aqui, quando é feita no ar, a dúvida de uma pessoa termina sanando a dúvida de diversas pessoas. Às vezes as pessoas têm medo de falar, de perguntar, e tal, mas muitas vezes a sua dúvida é a dúvida de diversas outras pessoas, ajuda, né? E isso aqui vai ficar, isso aqui vai ficar para outras pessoas que futuramente vão consultar isso aqui e vão estar sendo ajudadas também, que vão estar começando. Tem gente que ainda nem começou nesse mundo da Rosa do Deserto, é verdade, e vai estar assistindo a gente aqui no futuro, como eu falo com o Vitinho. Essa mensagem é para você no futuro. Falando em futuro. Você que está assistindo aí no futuro. É para você esse vídeo. Falando em futuro, qual vai ser o assunto da nossa live de amanhã? É um assunto para o futuro, que eu ainda não decidi. Aguardo opiniões lá no grupo de membros, viu, gente? Façam lá os pedidos. E a gente vai fazer essa live amanhã. É uma live do futuro. Como é um futuro não muito distante, ainda não tem o tema. Então, aguardo a colaboração de vocês. Putz, vocês ainda podem colaborar com o tema da live. Colaborar. Basta deixar lá a sua sugestão, tá? Eu sei que vai estar cheio de frufru, né? Eu estava aqui antes de entrar, trabalhando, vai ter frufru, vai ter banderola. Agora, o tema ainda não tem. Eu estava trabalhando só no programa, viu, Mori? O tema que é bom... Essa aí, banderola, é por quê? São João já, tio? Foi. Hã? A banderola é porque já está chegando São João já? Não, eu tava tentando aqui executar amanhã o programa sem a presença de Bruno, que amanhã ele está tendo aula na faculdade. Mas aí a gente vai. Então, eu tava tentando ver como é que faz, amanhã apresentar a tela, né? Eu vou estar mostrando a tela, que tem muitas pessoas que estão tendo dificuldade em acessar o site. www.rangeladenio.com.br. Aí eu vou estar mostrando a tela, mostrar os caminhos, como é que faz, para mostrar que é fácil, né? Pronto. Está aparecendo aí embaixo agora todas as redes sociais e vai aparecer também o site também. Então, isso aí. Vai estar anotado, quando der uma passada lá no Rangel Adênio, gente, já abre a porta, né? Que a gente já fez uma porta de um site para o outro. Tem uma portinha aí, você não tem nem tranca. Você abre a porta e já cai logo direto no salvadoradenio.com.br ou .com também, né, tio? Cai lá também, você comprou os domínios tudo do mundo. Só não fiz o direcionamento, vou redirecionar porque vai ser Salvador Adenio, vai ser Salvador Rosa do Deserto. Tá comprando em lote logo. Rapaz, sabe por quê, Angel? Porque se você não fizer isso, outras pessoas, que eu diria até que são inescrupulosas, terminam fazendo esse tipo de coisa, que é para pegar... Valmor já passou por isso, né? Valmor já teve uma pessoa com o caráter assim não muito bom, que tentou passar a perna em Valmor nisso aí. Mas, graças a Deus, ele reverteu. Né? Deus é bom. Cuidado com isso, tem que cercar mesmo. Tinha gente que estava, Mauri... Mas e chamando o pessoal que falava lá no YouTube, perguntava, se passando por mim, já aconteceu esse caso aqui em Feira. Então, infelizmente tem isso, né, cara? Infelizmente tem isso. Mas é isso aí.
Deus vai mostrando o caminho cada vez. O caminho bom é o caminho da retidão, né, Mauri? Vamos que vamos. Sempre. Mas aí faz parte. Bom, queria agradecer a cada um de vocês que nos assistiu até agora, tá bom? Deixa eu dar aqui um spoiler. A live de amanhã a gente não sabe o tema ainda, porque o Rangel vai ainda fazer lá uma consulta com os lá. Consulta pública nos membros. Pronto. Mas na quinta-feira, na Quinta Salvador, a gente vai estar recebendo Damares, que é uma produtora, e vai ser uma conversa bem legal. Vai ser bem interessante. A gente vai bater um papo bem descontraído também. Ela vai estar falando sobre genética. Depois, na próxima quinta, vai estar o Peano, que vai estar aqui conosco. E depois a gente tem umas duas novidades aí bem legais. E uma eu acho que o tio Rangel vai gostar também, que é o cara que vai vir falar sobre os bonsai, que vai ser fantástico. Bom, está passando agora também aí o nome dos membros, né? Se faltou o nome de alguém, me perdoe, me puxa a orelha para colocar depois. Tem aí o nome de todos os nossos membros, as pessoas que têm nos ajudado sempre. É uma outra forma de reconhecer, uma forma de agradecer, tá bom? E reconhecer. Então, a gente está falando o nome, que às vezes a gente se esquece de falar o nome de alguém, mas então está passando aí o nome de todos os nossos membros e fica meu agradecimento a cada um desses membros, tanto do meu canal quanto do Rangel. Vocês são realmente parte dessa engrenagem, talvez a parte mais importante. Tá bom? Então, se fosse um termo daqui da Bahia, né, Maria? Vocês são barril. Vocês são barril dobrado, né? Barril dobrado. ATS. Então é isso. Então convido vocês, não se esqueçam de amanhã estar acessando, né? E onde é que assiste sua live, tio? Ah, no YouTube, no canal Rangel Adênio. Bom, também está com a porta colada aqui nesse canal. A gente tem uma porta lá, mas não tem tranca, não, né, mano? Só entrar e. Se você me ver amanhã lá, não é ilusão de ótica, que às vezes eu vou lá e fico lá e a gente participa. O Rangel participa muito da live da quinta-feira também. É como com certeza. O Rangel falou, nós somos muito amigos e a gente sempre colabora um com o outro. Né, e a gente junta forças e ainda tem esses outros amigos, como a Tânia, como a Maria, como o Fernando, que se juntam para que a gente esteja aqui trocando essa figurinha, trocando essas informações figurinha com vocês, tá bom? Então espero encontrar amanhã vocês na live do Rangel. Eu estarei sentado na primeira fila com balde, não é de pipoca, que eu não gosto de pipoca, mas eu vou estar lá tomando sopa. Uma sopa. Rapaz, ninguém merece não, mas tem que tomar. Porque... Eu vou entrar nessa da sopa para ver se eu baixo esse peso aqui. Rapaz, eu fui comprar no Mercado Livre uma balança. Aí o que aconteceu? Eu tive que pegar a balança que pesava em arroba, porque em quilo não dava mais, entendeu? Bicho? Então eu já peguei balança que pesa em arroba. Temos uma membro nova aí no canal, ó. A Bia Hansen. Seja bem-vinda, Bia. Bia, viu? Pô, Bia, seja muito seguinte, bem-vinda. Me mande um alô no WhatsApp para a gente lhe colocar no grupo de membros, tá bom? Apareceu aí no vídeo ou no descritivo, você vai encontrar todos os contatos, tá bom? Você me passa um oi para a gente colocar você no grupo de membros. Seja muito bem-vindo à nossa família. Espero que no próximo mês você esteja sorte também, ganhe sementes, enfim. Mas o mais importante é que você agora faz parte de uma família maior, que é a nossa família de membros. Não é isso, tio? E amanhã... Com certeza, então, seja bem-vindo. Se encontrando lá no canal do tio Rangel, na quinta-feira, aqui no canal, na nossa próxima live. Então, beijos a todo mundo. Ó, gente, é bom a gente acabar, porque a gente disse que ia acabar, já tem meia hora e fica aqui, aí vai e não acaba nunca esse negócio, é a pedra terrível. Gente, muito... Tá igual aquele negócio de casal, né? Desliga você. Ah, não tem a ver, rapaz. Quando a gente é mais jovem, né? Tem realmente esse negócio, né? Você fica até de madrugada. Eu me lembro que a gente nem desligava o telefone, porque acabava a bateria, aí pronto. Ou então acabava a ficha do orelhão, meu filho. Rapaz, do orelhão, você é doido. Tio, você é velho, viu? Rapaz, que bicho velho retado. Inclusive, eu tô muito mais tranquilo, porque
A sua quantidade de cabelo branco realmente denuncia a sua idade. Você deve ser o quê? Você é o quê? Uns 6, 7 anos mais velho que eu? Só isso, né? Octogenário, eu sou octogenário. Já tomou vacina? já. Fui prioritário. É, tá velho. Fui quando eu teve aquela acima de 90 anos. Eu digo, agora dá pra mim. Foi a nossa. Foi a nossa. Gente, obrigado. Vão desculpando as brincadeiras, tá bom? Até amanhã na live do Tio Rangel. E quinta-feira a gente encontra na Quinta Salvadora. Beijos a todos. Beijos a quem é de beijos, abraços a quem é de abraço. Quem for guloso, toma beijo, toma abraço. Taninha, muito obrigado. Maria, muito obrigado. Fernando, muito obrigado por estar aqui conosco. Tio, amanhã, obrigadão. Quando você souber o assunto, você me fala, viu? Pronto, deixa comigo. Já vou lançar a consulta pública lá no grupo de membros. Tá. Bia, já dá uma opinião lá, viu, Bia? Bia que vai decidir o tema de amanhã. Se tornou membro, já tem essa então, moral. Bia, então fale logo, viu, Bia? Diga logo para... Qual é o tema amanhã, Bia, da live? Diga aí. Já que a gente está enrolando para acabar esse negócio, diga qual vai ser o tema da live de amanhã. Tomara que seja um tema que eu não saiba falar. Pipoca com Guaraná. Aí fica lá o tempo todo. Veja bem, olhe. Veja bem. Olhe só. Veja bem. Vamos lá, a Bia está pensando, a Bia está lá consultando o Google para ver o tema bem. Ela pode colocar lá no grupo de membros, ela já vai entrar, né? Deixou seu telefone para ela aí, tio? É, tio, deixa eu deixar aqui. Você vai passar, Bia, o WhatsApp esse daqui, ó. Pronto, esse é o WhatsApp, você me passa uma mensagem direitinho e eu já... Coloco você no grupo de membros e você que vai escolher o tema. Ela disse aqui, Amaury, eu? Capaz, sem nada ainda. Pronto. Então você diga aí. Agora escolhe a coisa difícil, viu? Porque senão... Voltar para arranjar e estudar. Gente, pois é, passar o dia todo estudando, amanhã. Não é? Ave Maria. Bom, vamos lá. Então, Bia, você passa lá no grupo de membros o assunto que você quer que seja live de amanhã. E a gente vai se encontrar na live do Tio Rangel. Dessa vez agora, mas vai embora mesmo, viu? Pronto. Vou consultando os universitários. Muito bem, faça isso. Tem ideia, tem que você consulta o pessoal lá no grupo de membros e aí o pessoal dá uma força. Então, beijo. Pois é, uma beijo. Coisa que você tiver muita dúvida, Bia. De repente a gente faz uma live a respeito disso mesmo, para quem está iniciando. Veja aí quais são suas maiores dúvidas. Sai um tema até, bom. Ou até pode ser, de repente, se ela está iniciando agora, os principais cuidados para quem está iniciando, né? Sim. Aí, vai ser isso aí amanhã. Então... Bia, a live vai ser esse tema aí, viu? Os principais cuidados para quem está iniciando o cultivo. Vamos lá. Pronto. Os universitários escolheram, então. Tá vendo? Simples assim. Com a gente não tem tempo ruim. Gente, então mais uma vez, até logo. Será que agora a gente consegue terminar? Rapaz, se fosse no negócio, a gente dormia com o celular na mão, né? Quando era dia de já falou aqui, ó, que é o assunto, ela quer proteção para RDs. Pronto. Então, prevenção, né? Que seria o caso. Prevenção, é prevenção e proteção para as RDs. Né? Te vira, amigo. Vamos lá, vamos falar. Tá bom, então. Um abraço a todo mundo. Beijos. E até amanhã na live do Tio Rangel. Até amanhã. Até amanhã, galera. Espero vocês lá amanhã, viu? Tá, seja bem-vindo. Até amanhã. Tchau. Tchau, doutor. Tchau. Tchau, tchau. Até amanhã.